Andar ser em rei. Ora viva, muito boa tarde, um saltinho até ao cabo da praia, Luís Fernando Diniz Ribeiro, 76 anos, natural mesmo aqui do cabo da praia. Senhor, natural da Casa da Ribeira. Da Casa da Ribeira, um homem que já fez o que tinha a fazer, salvo seja, está reformado, sabe? Só para resumirmos a palavra reformado. Vai sentindo agora só com os bezerrinhos para aí, porque a vida não é feita só de trabalho, mas também um pouco de gozo daquilo que a gente pode ter. A gente tem que ser nos anos que vão chegando, como se costuma dizer. Vamos conversar com o Sr. Luís e se calhar andarmos um pouco por aquilo que o Sr. Luís fez, para aquilo que faz agora, pelos seus gostos, pelos tempos de outrora e pelos tempos de agora. Para já, muito boa tarde e obrigado, boa tarde, por ter acedido a este meu convite. Sr. Luís, vamos começar um bocadito do princípio. O senhor é natural da Casa da Ribeira. Sim, senhor. Tem quantos irmãos? A gente éramos seis, mas só se criou sempre quatro filhos. Aos três, o quarto faleceu, já com seis anos, exatamente. Já um menino forte, dela malinha, como se dizia antigamente. E uma outra menina, às cinco semanas, dele, uma doença também que eu não me lembro agora, também faleceu. Mas ainda hoje em dia sou mais velho. Sim, senhor. Mas somos quatro. Tudo rapazes? Não, senhor. Rapaz sou eu e um irmão meu que mora na Casa da Ribeira, que é muito mais moço do que eu. Sim, é mais moço do que eu, 18 anos. É bastante. Houve a moda ali. Não era para ser, pronto, aconteceu. Não havia televisão. Não havia televisão, pronto. Às vezes jogava-se as cartas, às vezes não. Então, tinha que fazer qualquer coisa. Tinha que fazer alguma coisa. E eles aproveitaram aquele dia. Exatamente. Portanto, e tenho duas irmãs, uma mais moça do que eu, 3 anos, que é a Maria Nélia. Uma Ângela, que bebe nas lajes. Está com 62 ou 63. Sim, senhor. O senhor entra, portanto, na sua vida profissional, andou sempre à volta da terra, lavrador? Sempre, desde que nasci. Meu pai era lavrador. E é engraçado que, assim, meu pai era lavrador e eu gostava muito da lavoura, mas meu pai era um bocadinho assim duro. Naquele tempo ele era duro para os filhos. Era para a gente andar direitinhos. Okay. A gente naquele tempo tinha que andar direitinhos. É verdade. Tanto eu como as raparigas. Ele era então daquela maneira. É verdade. Mas eu sempre gostei muito da lavoura. E estive até aos 20 anos, aos 19 anos e mais ele a trabalhar. Aos 19 anos fui à expansão, aos 20 entrei para a tropa, fui para São Miguel. De São Miguel, vim aqui para a base 4, terão um curso da Polícia Aérea. Isto foi em janeiro de 63. Em janeiro de 63. Já 54, 55 anos, para aí. Foi em janeiro de 63. Estive aqui na Polícia, terei o curso até com sargentos e alferes, quer de paraquedista, que eles só não mataram a gente ali. Mas, de qualquer maneira, já passou. Depois, estive aqui na base 4 a fazer serviço 9 meses. Ao cabo de 9 meses, o meu pelotão foi escolhido para ir para o ultramar. Fomos para Angola. Fomos para Angola. É um ex-combatente, o senhor? Sou. Fomos para Angola a 25 ou 26 de outubro de 1963. Já sabe, daqui até Lisboa fomos, que era um pelotão só. Exatamente. Fomos de avião. De Lisboa para Luanda fomos num Veracruz, no barco Veracruz. Foram 9 dias de viagem. Bastante. 9 dias, mas quero ver se não me esqueço desta. 9 dias de viagem. Quando a gente chegámos lá, a viagem foi muito boa, quando chegámos lá, era muita gente, daquela gente de lá, daquela família de lá, a trabalhar naquele porto e coisa. E a primeira palavra que eu ouvi em português foi: mais filhas da puta para a nossa terra. Foi bom. Isto é verdadeiro. Mais filhas da puta. E fiquei logo assim. Mas a idade era boa. Exatamente. Depois ficámos ali em Luanda 2 ou 3 dias. Ficou quanto tempo no ultramar? Estive no ultramar desde... Estive 29 meses no ultramar. Eipa, 2 anos e tal. 29 meses. E fui em outubro. Não, também não interessa a data. Luís, foi um mal necessário ou tinha sido dispensável enviar a nossa para outra mar? Qual é? Eu gosto de saber a opinião das pessoas. Epa,
Eu acho que não era necessário. Eu acho que não era necessário. E vou dizer porquê. A gente teve sempre num lugar, a polícia aérea teve sempre em lugares bons. Uhum. Tivemos assim uns sustos, umas brincadeiras que apareceram, que sempre aparecem naquelas áreas todas. Mas nunca era como ir para o mar. Não, não é? muito diferente. Mas tivemos, chegámos a sair do acampamento e deitar sem valas, uns tiritos, umas coisas, mas tudo sem. Do meu pelotão, por acaso, ficou lá dois rapazes. Um da Graciosa, mas foi por doença. Uhum. E ficou um, que eu não sei se só morreu se não, que era aqui da Vila Nova, que era um Mário Lima, da Vila Nova, que saiu um dia, e mais um alferes que a gente tinha lá, que era uma belíssima pessoa, saiu um dia para ir caçar com o jipe que a gente tinha lá, e passaram por cima de uma mina, e aquilo ficou tudo em bocadinhos pequeninos. Sim, sim. Mas o Mário escapou, e a gente, era tarde no dia, e nada de Mário, apareceu mais sargento, e fomos uma escolta à procura dele. Ele então trazia o sargento às costas para cá, e vinha todo. Exatamente. Isto 4 meses, 5 depois da gente estar lá. E aí, depois esse Mário veio para Luanda, de Luanda veio para Lisboa para ser tratado, e eu nunca mais consegui saber nada dele, porque aqui foi ao cabo de 4 ou 5 meses. Mário Lima. Sim, senhor. E depois eu nunca mais soube nada dele, porque estive lá, isto foi ao cabo de 4 ou 5 meses a gente está lá, e estive lá 29 meses. Quando cheguei cá, perguntei para o Mário, ninguém me sabia dizer nada de Mário. Mais tarde, depois, vim a saber que ele tinha embarcado para o Canadá e que estava bem de vida. Okay. Nunca mais soube nada dele. Resumindo e concluindo, foi um mal que era dispensável perfeitamente. Portanto, exato. Enviar esta gente toda para depois ficarmos sem aquelas colónias, ficamos assim. E também houve ali muitos acidentes, talvez por causa da gente ser muito novos e não deitar sentido às coisas. Uhum. Eu estou-me a recordar agora de um que não foi grande coisa. Já recordou-me, foi agora de dois, não foi grande coisa. Foi um rapaz que era aqui da Fonte Bastardo, que era um Manuel Rato, que era aqui da Fonte Bastardo. Esse rapaz vinha com um jipe lá num Luguá, numa curva lá dentro, naquela onde a gente estava. Eu até estava a lavar roupa numas pias que eles tinham posto lá, que era para a gente lavar. E ele olha para mim e faz uma festa, e de repente um jipe vira e ele fica debaixo do jipe. A sorte dele foi que a valeta era muito larga, era uma coisa em cimento muito larga. O tal Manuel Rato fica por baixo do jipe, e depois eu cheguei, ele estava bem, disse: ah, garoto, tu ias. Meteu-se na valeta e conseguiu escapar. Escapou. Okay. Aconteceu essa que eu me lembro. Aconteceu então uma outra, que foi então pior. Isto foi num Negás. As duas partes, esta que eu vou contar, também foi num Negás. Um Fernando, um rapaz chamado Fernando, que era de São Miguel, saí numa escolta para uma vila que havia lá a 5 ou 6 quilómetros de onde a gente estava. Exatamente. Na brincadeira, um rapaz de continente que era o condutor, e na brincadeira, a virar uma curva, as estradas, era chão, era terra. Era tudo terra. Aparece-lhe uma cobra pela frente, o condutor faz a gracinha de ir para matar a cobra, virou o jipe, matou o Fernando. Eita, eu tenho a fotografia dele ali num álbum. Sim, senhor. Aqui na nossa terra, entretanto, o senhor regressa do ultramar e segue as pisadas do seu pai, que é mesmo. Exato. Assim. Cheguei cá, como gostava muito da lavoura. Exatamente. E tinha, por acaso, tinha dois tios meus, casados com irmãs de meu pai, que eram da Polícia de Segurança Pública aqui da praia. E eles disseram: oh, Luís Fernando, tu haverás de ir aqui para a polícia, que já estás, também já estás cansado, já trabalhaste na lavoura e dá muito dinheiro e coisa. E disse: ó, tio, um era Fernando e o outro era Francisco. Ó, tio, não quero. Não é coisa para mim. Eu não gosto disso. Eu gosto dos animais e gosto das vacas e pronto. Então foi para a lavoura porque fazia mesmo aquilo que gostava. Exatamente. Para aquilo que gostava. É engraçado. Meu pai tinha pouco de seio, tinha uns bocadinhos, mas eu trouxe 5 contos de rei, 5 mil escudos de Angola. Na altura era dinheiro. Trouxe 5 contos de Angola. Quer dizer, eu não os trouxe, eu mandava para cá todos os meses, e quando cheguei cá... É que eles estavam guardadinhos. E meu pai, quando eu cheguei a casa, meu pai disse: olha, aqui estou a ter dinheiro. E eu peguei no dinheiro e fiquei a pensar, quer dizer, na pena que ele dia foi no outro. Exatamente. E fiquei a pensar: oh, senhor, o que é que eu vou fazer?
eu sei que meu pai que não pôde muito, e então meu pai era doente, e tinha uma filha também para casar, no ano que eu estava a pensar em casar, que era dali a 12 anos depois de ter vindo de Angola. E ele um dia disse-me assim, é homem, o que é que queres fazer com esse dinheiro? Pai, não sei, pois estou namorado com a minha namorada, eu quero fazer uma casinha, ou comprar uma casinha, no tempo era comprar uma casinha, eu não quero casas de renda, quero comprar uma casinha, e está de ajudar, diz ele, é bom, e se fosse a ti, mas ainda vais casar, portanto já estás namorado com a Conceição já há anos, mas tu ainda vais casar daqui a 12 anos, e se fosse a ti, comprava duas bezerrinhas com esse dinheiro e punhas nos nossos postos, porque a gente tinha uns postos nossos e uns bocadinhos nossos. Só depois cá com ele, está a canjinha. E assim foi, comprei duas bezerras, não me lembro agora o preço. Exatamente, não faz mal. Quando chegou, quando fui para me casar, elas já estavam paridas, é. Cada uma com a sua cria. E disse, é pá, está bom. Meu pai disse-me, olha, como a tua irmã vai casar, e cá não te posso dar duas vaquinhas. Vou-te dar só uma, para dar uma à tua irmã. E assim foi. Ele deu-me uma, o meu sogro aqui, que era um tio João Gomes, uma pessoa muito adequada e muito boa, que foi quase meu pai para mim, disse-me assim, eu também te dou uma. E eu comecei com quatro bezerrinhas da primeira vez. E mais as duas vaquinhas? Já a contar com as vaquinhas? A contar com as outras duas, okay. E com as duas que eles me tinham dado, cada um tinha dado uma. E comecei a minha vida, foi daquela maneira. Engraçado. Os primeiros meses... Ah, mas então acontece que depois eu arrendei. Aqui na Canada dos Postos, 23 alqueires de terra ou 24, que era até de ser o Dr. Eugênio da Praia, e comecei ali, mas já sabe, aquilo, eu devia a casa tinha sido 30 e poucos contos, uhum. E eu tinha tudo em cima das costas, e com quatro queixinhas disse, ah, mas isto está mal. Aparece-me um trabalho aqui no engenho da Canada dos Postos, eu era muito conhecido ali e também tratava a sério. A pessoa que estava lá quis sair e vieram ter comigo para ir para lá e trabalhar. E os primeiros dias disse, olha, é bom, eu aguento as vaquinhas e venho aqui umas horas de manhã à tarde. E conseguia coisa. Conciliar as duas coisas? Exatamente, conseguia. Logo por sorte, a pessoa que me veio dar uma instruçãozinha era chato para caraças. E chegou um ponto, também deu os meus nervos, é, eu cá não estou para se fresgar. Okay. Eu quero que esse engenho vá à mesa para a praia, eu vou mas é cuidar da minha vida. E depois disse àquelas pessoas que ainda hoje lá já faleceram, que me quiseram meter lá, que eram muito amigos comigo, quiseram meter lá, mas disse, também não quero. Eu quero estar e tinha conta, não estou para trabalhar. Sem horários? Sem horários. Fazer o também serviço. Trabalhei com Macão. Okay, pode dizer, verdade, trabalhei com Macão. Não há bela sem senão, não é, seu Luís? Sim. Não há bela sem senão. E depois comecei assim, com aquelas quatro vaquinhas, ao cabo de um ano aparece-me um serradinho que está daquelas que eu fazia de renda, uma vaquinha e comprou-lhe. Olha, já fiquei com sumos. Depois meu pai também tinha uns pastinhos, que hoje até são nossos. Era das alqueires de terra. E hoje são nossos. E ele disse-me, olha, isto fica muito longe do lado da minha casa, se quiseres que é com aquilo, olha, has de pagar a renda. Sim, senhor, arranjei mais uma vaquinha, fiquei com sumos. Depois aparece mais, ali mais para perto de cima, perto da serra, umas queixinhas com um bocadinho de pasto. E a cara era o borrunha não. Epá, mas eu para ir lá para cima tinha que sair de casa às 4 da manhã e para sacanar de postos até casa ao princípio da serra ordenhar as vaquinhas. Um dia de inverno, muito ruim, pega aqui muita água, o borrunho vinha com duas latinhas de leite. Este é seu tamanho, este que está aqui? Este também é meu. Ah, ok. É uma borrunha que está uma coisa, okay. Que é, uma coisa para recordação. Exatamente. O borrunho vem para tal canada abaixo, calhau aqui, calhau ali, pega aqui muita água e a água já vinha assim. Mas havia lá um lugar que fazia assim uma curva e havia a ribeira funda. Eu estava a ver que morria para a ribeira, para a água abaixo. Disse, olha, vai-se burro, vai-se peito, vai-se tudo. Okay. Mas na fogo. Mas na fogo. Ah. Eu depois disse, é pá, isto não presta. Homem, tive logo a sorte, em pouco tempo aparece um fulano que me diz assim, olha, eu tenho 14 alqueires de terra, não, 21 alqueires de terra é. Para arrendar, com duas vacas e um burrunho. Mais perto aqui da sua casa? Encostados à casquetinha. Maravilha. Digo eu, pô, vai calhar. Maravilha. Ainda tinha o dinheiro. Okay. Era 14 contos naquela altura. Era dinheiro. Era 14 contos. Digo eu, não tem problema nenhum. A gente fomos à pressa e digo, eu fico isso. Fiquei, fui pedir dinheiro fora.
Depois, o que é que me lembra? Epá, com os parceiros, que também não era muita quantia. É longe para o meu dia, acho. Eu vou-me alargar aquilo da mão. Calhou que apareceu um senhor São Jorge, que morava aqui na Ponte Bastardo, que é de uns venâncios. Quis ficar com aquilo. Quis ficar com aquilo e disse: olha, ficas azul. Com isso e vais ficar com duas bezerras. Ok. Olha, dê-me quase dinheiro para pagar as vaquinhas. O senhor está a ver? E encarreiro eu. É um homem de negócio também. É um homem de negócio. Fiz alguns. Disseram: o senhor gosta de fazer um pouco de tudo e o que faz é, tem que ficar bem feito. O que é que fazia além da lavoura? Tinha algum outro passatempo? Ocupava-se a fazer outras coisas? Já foi só mesmo lavoura? Não. Eu tinha a lavoura, enquanto ela foi pequenina. Exatamente. Ela depois foi crescendo, não? Ela cresceu, mas nunca passou de 22 vacas de leite. Sim, senhor. Nunca passou disso, porque nem queria. Ok. Queria, era para tive, casa, era ali para casa para se aguentar. E dava, porque eu gostava de dizer, mas eu gostava muito de tratar. E eu também tinha uma luzinha, talvez desde que me tenha dado, geria aquilo mais ou menos. Eu estou a compreender. Mais ou menos. E aquilo correu bem, com um bocado de sorte. Exatamente. Correu bem. A sorte faz parte da nossa vida. Também faz parte. Faz. E fazia às vezes uns negocinhos, comprava uma vaquinha quando já estava assim meio adiantadinho. Exatamente. Quando tinha já... Sr. Luís, tem que estar mais um bocadinho para cá, porque a gente aqui quando, é só para na sair da máquina. Quando estava mais adiantadinho, comprava às vezes uns bezerros, trazia-os para aqui. Depois o meu filho mais velho chegou aos 18 anos. Tem quantos filhos? Tem dois? É só dois. Tem dois, ok. Depois, quando o meu mais velho tinha 18 anos, compramos uma carrinha e ele estava com a carrinha até. Casou aos 23. Depois foi cuidar da sua vida e fiquei sozinho mais este aqui. Depois este também foi trabalhar para ali para baixo, acabou-se a lavar aí. O que é que eu queria dizer com isso? Ah, comprava-se uns bezerros. E depois eu dizia ao rapaz: rapaz, comprei isso, amanhã vai para a praça. Uhum. Chegava lá, ganhava 50 ou 60 em cada... Umas coisinhas iam andando para as outras. E dava para a gasolina, e foi um viciozinho que se meteu, e então em berruns e cavalinhos, comprou-se muito e vendeu-se muito. Foi sempre de cada lavoura ou fazia outras coisas? O que eu fazia era tudo para casa. Cheguei a plantar este corral aqui, onde meu filho tem a casa. Sim, senhor. Repolhos. Vendia até para um senhor que era aqui das Fontunhas que cheia, tem umas galinhas aqui atrás, mas agora são de filho, não é? Ou não, as galinhas são minhas. Ah, são suas, também gosta de galinhas. É um homem que gosta de animais. Eu gosto de animais. É verdade. É para lhe dizer a verdade, eu tenho esta berrunha e ainda preciso disto para nada. Eu estou a compreender. Mas é que comecei fui com isto. Pois, e faz-lhe lembrar os tempos passados. Faz-lhe lembrar os tempos passados. É uma certa nostalgia, não é? Claro, que nós vamos que mantendo connosco. Tratando estão ali, estão aqui na banda de cima daquelas árvores, estão ali duas gueixas que até já estão para dar bezerro. Exatamente. Que eu não precisava daqui, mas podia vender ou até podia arrendar este campo aqui. Que isto vai poder-se meter aquelas ladeiras ali. E um campo todo plano. Eu podia arrendar isso, mas a minha diz: mas vais arrendar para aqui para ficar sem fazer nada? Não, eu vou-me é aguentar isso. Quando ainda perdoa os filhos que tomam em conta e que resolvam da maneira que à quiserem. À parte, estas ocupações, o que é que o senhor gosta de fazer no seu dia-a-dia? Diz que vai à casa do povo de 6 em 6 meses, não é? Pois. Gosta de carnaval, gosta de Espírito Santo? Gosto. Gosta de uma boa tourada? Como é que é? Gosto de uma boa tourada. Uhum. Já na vou. Já na vou, porque estou muito aleijado da coluna. Exatamente. A minha mulher também já lhe deu um infarto, já lhe deu um princípio de uma trombose, é diabética. Já foi operado a tumores duas vezes. Oh. Depois é um poço de doença. Exatamente. E estou todo alergiado da coluna. Não gosta de fazer nada de artesanatos, nem nada disso. Não tem jeito para nada de coisas assim, não. Oh, rapaz, eu não te vou mentir. tu, já estou a ver que. Já estou. Não, estou a perguntar. Eu já vi. É bom. Isto fica feito de dizer. Não, mas é cá diga, fiz 3 ou 4 macacos que estão ali na garagem. Sim. Que se der para a gente vai ver os macacos. Mas foi com uma navalha. Eu estou a perceber, mas a gente vai ver os macacos. Isto é o Jajil. Ah, Jajil. Isso não, é o Jajil. Não estou a ver quem é agora. Não, é um homem que gosta muito do carnaval. E gostava, agora é mais complicado de se mascarar, não é? Que antigamente não havia estas distorções todas. Fazia. Eu lembro que minha mãe também se mascarava, gostavam, mais aqui para cima formavam-se grupos, mascaravam-se e parece que houve um rote num belo ano em pessoa com a. Aqui com, no Cabo da Praia. Como é que foi essa história do rote? Essa história do rote, o meu mais velho, agora tem uns 5 ou 6 anos. A gente tinha aquela garagem já de lá. Sim, senhor. E tinha milho ali. E tínhamos debulhado um bocado de milho para um atenelta no engenho.
E cai um filho da puta num rato deste tamanho. Desculpa a palavra. É, o senhor pode, pode falar, porque a gente gosta de falar com este nome próprio. Cai um vergonha ali, no sábado de carnaval. E eu disse, oh Fernando, este vergonha vai ao carnaval amanhã. Porque eu sempre gostei de carnaval, isto é assim. E pegar partidas na fonte? E pegava as minhas partidas. Porque eu, agora tenho uns 12 ou 13 anos, quando morava lá na Casa da Ribeira, a gente pegava, eu e a minha irmã mais velha, a gente pegava com uma máscara na cara desde pequeninos. Uhum. Como eu avô, da parte da minha mãe, acho que tinha sido um belo mascarado. Uhum. E eu acho que trago qualquer coisa sobre isso, diziam as minhas tias e irmãs da minha mãe. E eu comecei de novo a brincar com aquilo. E fiz já várias partidas, fiz. A derrota é meia pesada, mas pronto. Mas o seu conto, a gente quer coisas pesadas. A derrota é assim, o ratinho então, era um ratinho já, e naquele tempo não se falava na doença. Um mergonho. Era um meio roato. Cai dentro na tenelta e eu disse ao Fernando, isto era no sábado de carnaval, este mergonho vai amanhã ao carnaval. Okay. Oh pai, agora... Eu tinha uma ratoeirazinha daquelas de coisa, calcei umas luvas e meto coisa dentro. Pronto, quando foi no demônio... Eu não sei, agora não me lembro se fui primeiro ao Cabo da Praia, se fui ali em Fiora. Porque fazia a Casa da Ribeira, as Troncoeiras, Cabo da Praia, Porto Martim. Nunca gostei de ir a Fonte Bastar e tenho tantos amigos lá, mas tinha sempre receio. Isto eram grupos que visitavam uns aos outros, mascarados, era isso? A gente tinha... Ou era tipo comédia que fazia? Não, nada de comédia, tudo de ocasião. Tudo de ocasião. Mas era só mesmo brincadeiras de ocasião, só, não era? Não, havia ali ensaios nenhum, nada. Eu tinha dois ou três amigos. Tinha um José Betancourt, que morava aqui fora, que saiu comigo vários anos. E tinha outros que também chegaram a sair comigo. Porque eles gostavam, a gente era amigos. Exatamente. E a gente, era de repente, a gente chegava à casa de povo. Quer dizer, já tinha a coisa. Mas vamos ao rato, para a gente não se passar. Ah, o rato pronto. Acompanha o senhor no domingo carnaval. Exatamente. Não é? Mas então esse dia vou sozinho. Sozinho, com uns prémios, umas coisas e coisas. E entro para a porta do Cabo da Praia para trás para a coisa, estava lá um tio Manuel, um rapaz, um Manuel Ferromoé, que mora aqui mais acima para da igreja, onde estava um João Irneu, que era muito amigo comigo, já faleceu, que era a gente que conhecia o Pai João das Velhas, que andava nesses bares por aí. E eu disse ao João, eu vou meter um cagaço, o João é que estava a puxar por mim, a fazer convosco para me poder responder. Eu vou pegar um cagaço aqui ao Manuel. Então, aquilo há uns bilhetezinhos e calhou logo ao Manuel a caixinha onde tinha os de pôr. Os prémios. Onde tinha os prémios. Ele estava a ser virado para mim, ali a meio de palco. Eu dou-lhe a caixinha e diz: olha, tira. Não tem prémios. Não tem prémios. Ele assim que vai entrando para o ar. Ele vê que é o rote, deixa cair aqui, atira-se para entre meio daquelas mulheres abaixo do palco. Ao cabaço, que é para ser-lhe a susto de morte. Ah, subiam ao palco, estas brincadeiras subiam ao palco? Subiam ao palco. Ah, que interessante. Subiam ao palco. Ah, ok. O rato desatou. O rato subiu. Não, o rato não desatneu. Ah. O rato estava fechado na gaiola, não desatneu. Ah. O Manuel, este Manuel de Romão que está aí vivo, que é conhecido por Manuel de Romão, exatamente. É que teve tanto medo de rato, porque não sabia que ele tinha medo de ratos. Oh. Teve tanto medo de ratos que ele estava em cima do palco. E ele atirou um pulo para as primeiras cadeiras e correu até cá atrás ao fim do palco, quase ao fim do palco, a correr e assustou a E a gaiola sempre em cima do palco. Não, e fiquei com aquilo na mão, até eu. Exatamente. E depois meti aquilo dentro na saca e eu. Já percebi. E depois rimos, gata da areia, quando parti, e o rapaz ficou sempre amigo muito. Exatamente. Mas aí não gostei de fazer aquela coisa, porque não sabia que ele tinha medo. Qual é que seria a reação dele? Exatamente, porque aquilo são coisas perigosas. Sim, senhor. Agora, se acalmos, eu sabia que ele não sofria de coração. Mas também não sabia que tinha medo de ratos. À parte, pronto, há pouco como falamos, as bezerrinhas, a burrinha, as galinhas, pega na navalhinha, faz umas coisinhas, vê um bocadinho de televisão, também não é também de ser vejo, vejo, sim. E vai andando mais ou menos por isso, aí. Não é? Já não dá para sair muito para ver festas, nem nada não, de não. Gente, não é? Gostava muito de touro, já na avó, gostava muito de ir à banda Tisse que ele, que era muito amigo de Tisse que ele. Depois ele também faleceu e sou amigo de Manuel, mas a minha coluna não dá, a mulher com problemas de saúde. Fico inquieto. Exatamente. Hoje em dia, grandes diferenças para melhor ou para pior em relação aos tempos passados? Vive-se melhor hoje em dia, apesar de tudo, apesar da informação que entra pela nossa casa dentro? É, senhor. Vive-se melhor. Vive-se melhor porque a gente, antigamente, quando eu fui criado, a gente
comia-se punhas de leite de manhã com os charrins, e à tarde, a gente, ao meio, a uma hora ou uma coisa assim, tinha sempre as nossas punhas de feijão, com duto de porco, coisas assim. Agora não havia vinho, como eu hoje tenho vinho para beber quando quiser, não havia carne para comer carne quando eu quero, era tudo diferente, era com regras. Há opiniões divergentes, uns dizem que era melhor antigamente porque sabíamos o que é que estávamos a comer, outros dizem que hoje a gente compra e já não sabe o que é que está a comer. Qual é a opinião de São Luís? Ou se nós quisermos também, hoje em dia, sabemos o que é que compramos e o que é que comemos? Pois, a gente, se quiser para coroar, sabe o que é que come. O que é que as pessoas de hoje já não querem comer aquilo que se comia antigamente. Pois é verdade. Elas vão muito atrás de... Esta gente nova é atrás de hambúrgueres. Mudam-se os tempos, mudaram-se as vontades. É hambúrgueres, é aquelas coisinhas que só nos fazem mal. Eu não quero dizer que não gosto, mas eu não gosto disso. Eu gosto de comer à minha moda, à moda antiga. Exatamente. À moda antiga. Sim, senhor. Sou Luís, quase a finalizar a nossa conversa. Taleia vem de onde? Porquê o apelido de Taleia? O apelido de Taleia foi por meio do seu senhor aqui há bocadinho. Era a minha bisavó. Da parte do seu pai ou da sua mãe? Da parte do meu pai. Do seu pai. Da parte do meu pai. A minha bisavó, que ia ali no Vale Forte, aqui, neste Vale Forte aqui, ao moinho, com um saquinho de milho para moer à cabecinha. E ficou com essa, segundo me dizem. Exatamente. E ficou, aquela família ficou com o nome de Taleia devido àquela senhora andar com a saquinha, porque era famílias pobres, ou o marido. Não me lembro, não lhe posso dizer nada. Pode ser. Sei lá, se ele, não, ou não tinha muito, tempo. O trabalho não era muito feito para ele. Ou o trabalho não era feito para ele, ou ele tinha muito que fazer, ou de qualquer maneira. Exatamente. Mas essa parte não, posso, não sei explicar. Com 76 anos hoje, o senhor fez na sua vida aquilo que queria, ou queria ter feito outra coisa que não fez? Eu acho que eu estou feliz assim. Com a ajuda de Deus e com a ajuda da família. É crente em Deus? Cheguei... É que... Sou. É cristão? Sou cristão, portanto, sou. Hoje em dia já sei, sou cristão, mas católico, apostólico, romano, aí já é outra não, questão. Tem muita fé em Deus, tem muita fé em tudo. E Deus é a base de tudo, não é? Não assim, tenho dúvida nenhuma. Independentemente dos padres que passam pela freguesia. Ah, mas os padres não têm nada a ver com isso. Deus é que é o nosso guia, que é mesmo assim. Eu creio em Deus, creio na Senhora de Fátima, creio no Senhor Espírito Santo, que para mim, penso que me ajudou bastante. Exatamente. Não tenho nada, sou católico, não quer dizer então que vai à missa todos os dias. E hoje, com 76 anos, o senhor, como a gente costuma dizer na gíria, cá em si, e diz: fiz aquilo que queria ter feito e sou feliz com aquilo que construí e que tenho até hoje. Penso que sim, eu acho que sim. Não pude ir muito além porque não tive forças para. Nem queria mesmo. Exatamente. Regrar a sua vida. Eu só tentei foi organizar a vida para a gente todos. Não falta nada na mesa. E o resto há de se evento. Exatamente. Pois, se calhar arranjar mais um bocadinho, é bom que fique. Exatamente. Calhou, por acaso calhou. Arranjou-se. Mas não estou ambicioso lá por não. Tem netos ou netas? Tenho. Uns quatro. Tenho dois das lajes e dois destes, são quatro. Sim, sim. Dois casais. E os valores que sempre tentou transmitir aos filhos, foi aqueles valores que trouxe do seu pai e da sua mãe? Sim, eles agora... Ninguém é perfeito, nós não somos perfeitos, sim. Mesmo assim. A gente tentou fazer o possível, eles agora que façam como entenderem. Sim, senhor. Façam como entenderem. Os tempos são outros, já é mais complicado de passarmos, às vezes, certos valores... vem do antigamente para os nossos filhos ou para os nossos netos. Eu por acaso fiquei com os valores que meu pai me deu, que eram pobres e pequenos, mas gostei muito deles e ainda vou que lhe agradeço por me ter ensinado assim. Ensinei os meus filhos à maneira que pude e soube, e eles agora que façam como puderem e quiserem. Eu sou fora de... Eu, acabando de se casarem, eles cuidam lá de si, que na cama. Amigos, é o lado e o resto não tem nada a ver com... Sim, senhor. Não tem nada a ver com isso. Luís... Vieira, não é o Fernando Ribeiro. Luís Fernando Ribeiro, 76 anos, natural da Casa da Ribeira, é um ser como outro qualquer, como eu, mas com o qual nós decidimos estar aqui um bocadinho e manter uma conversa. Não tenho que agradecer nada. Por mais simples que nós sejamos e que qualquer pessoa com quem nós conversamos seja, temos sempre algo a transmitir aos outros.
Um grande abraço. Diga. Não, não tenho nada a dizer, só eu fiquei assim. Fiquei meio apanhado, por acaso. E cheguei ali ao muro e perguntei a uma senhora onde é que morava o seu Luís Taleia e ela disse-me: é na casa aqui mesmo ao lado. E entretanto vejo um senhor ali ao longe, que era o senhor, e eu perguntei: o senhor sabe quem é o seu Luís Taleia? E ele disse-me assim: sei. E eu disse a ele: é mesmo o senhor, não é isso? E ele disse: é, sou eu mesmo. Portanto, acertamos em cheio, que é mesmo assim. É verdade. Muito amigo do José Clemente, que era de Santa amigos. Bárbara. Era um homem. Era. O que é que faziam juntos? A gente pouco fazia. O que acontecia, a gente visitava-se quando era para as festas. Ele vinha aqui, por exemplo. Com licença. Depois a gente ia lá. Eu nunca tirei carta de condução. Nem quis. Fui burro, assim que se pode dizer. Tive 3 carros, tive 2 carrinhas e 1 carro. Sem carta de condução. Os filhos guiavam, depois os filhos casaram. Eu, o último carro, vi-me obrigado a vender uma bacatela. Mas ao menos andava em cima dos burrinhos ou não andava, seu Luís? Andei sempre. Então, para aquilo não precisa carta de condução. Não, para aquilo não. Aquilo é sempre para a frente. É verdade. Mas falando do seu José Clemente, festeavam-se um ao outro? A gente festeava-se. Conheceram-se onde? O senhor recorda-se? Recordo-me. Já foi há muitos anos. Um dia, numa ferra de Tisquiel Rodrigues, ele estava lá, estou a vê-lo, com o seu Verdãozinho, e eu era muito amigo com o Tisquiel, que o senhor sabe, ele fazia tabaco da terra, opa. Plantava aqui neste corral. E também já vinha aqui fazer trabalho com o seu tabaco. Ele fazia, meu filho tem a casa, aqui há anos para trás. E o tabaco era bom, e eu vendia tabaco quase para a ilha inteira. Ah, fazia um dinheiro em que ajudou-me muito. Mais uma atividade que a gente não conhecia. Mas aí também não me lembrou. E eu vendia tabaco quase para a ilha inteira. E o senhor... Como eu era muito amigo com o Ezequiel, às vezes levava uma maleta de tabaco, porque conheci o Ezequiel, o tio Ezequiel, em 1968. Eu casei em 66, não, eu casei em 68, até foi em 1969 que conheci o Ezequiel Rodrigues. Porquê? Tinha-me desencarreirado uma vaquinha que eu tinha e eu precisava de comprar uma vaquinha. E naquela altura o Ezequiel Rodrigues fazia uns negócios, comprava hoje para vender amanhã, e eu fui para a Praça da Cidade e vejo-lo lá. É mal que eu conhecia, mas ele levava uma pessoa conhecida minha daqui de Cláudio da Praia, que era até um padrinho meu, que era muito amigo com ele. E eu sei que ele estava lá com a vaquinha e este meu padrinho disse-me: olha, este homem é um homem sério e tu vais comprar a vaquinha a este, com certeza. Falámos na vaquinha, ele disse-me que queria 5 contos e 500 na altura. Vaquinha resqueada, com bezerrinho, como hoje a senhora disse. Custou 5 contos e 500. Ele pagado ali 8 dias, dali 8 dias que levou o dinheiro ao bom. A partir daí ficámos com os irmãos. Interessante. E conhece o seu José Clemente, portanto, aí na ferra. Conhece o José Clemente na ferra. Disse que ele, pronto, que era o dono dos teus. Que era, assim, e começou daí. Queria-se este laço. Criou-se esta amizade no ano 68, 69. Infelizmente, os dois já faleceram. Já andaram. O senhor cá está para ir contando estas histórias e relembrando. São fraquinhas, mas pronto, é aquilo que eu sei. Cada um faz o que pode à medida do que pode, que é mesmo assim. Também era muito amigo de Ezequiel. A gente conversava muito. Eu não conheci, mas dizem que era uma excelente pessoa. Um homem ele vinha, ele, naquela altura. Amigo dos seus amigos? Era. Amigo dos seus amigos, é. Ele vinha muito para aqui, para estes lados, entrava sempre naquela garagem que tem uma luz. E depois, ele oferecia uma malheta de tabaco, a gente conversava. Às vezes, coisas que era só para a gente. Estou a compreender. Conselhos que ele me deu alguns, muito valor me deram. E pronto, são daquelas coisas que não têm preço. Não têm preço. Os conselhos não têm preço. Ainda hoje sou amigo de Manuel e eu conheço-me muito bem. Exatamente. Mas pronto, agora já não tem carro. E continuei sempre à ferra deles, que o João Manuel convidava-me. Agora deve ser para 27 agora de abril. É, mas já há 4 ou 5 anos que andava lá dentro, desde que a minha foi operada a última vez. Já é mais complicado. É complicado, também tenho receio de a deixar sozinha e já não vou, mas gostava muito dos touros. A gente tratava de guado
até piores, e depois toca o rapaz para a carrinha, mas eu, às vezes também queria, outras vezes não queria. Era uma festa. Lá ia-se. É, era o que nós tínhamos. Era o que a gente tinha. É verdade. Hoje tem outras opções, pois mas antigamente, é como outro que diz, enchiam-se as touradas, enchiam-se os estalões no carnaval, porque as opções também... Não havia, que era mesmo assim, era não só aquilo havia, que nós tínhamos e mas, aproveitávamos mas para eu, ver. Eu acho que aquilo era saudável. Uhum. Hoje, quer dizer, os teus continuam da mesma exatamente. Maneira. Exatamente. Mas já não é aquilo que era. Já há umas organizações. já é aquela. Exatamente. Um bichinho que descangalha. Descangalha. Há um bichinho que descangalha. Luís Ribeiro, agora acertei. Bom. 76 anos, natural da Casa Ribeira e a viver aqui no Cabo da Praia. Sim, senhor. Um grande abraço, muito obrigado, Silvio. Para si, eu. Haja saúde. Até uma próxima, se Deus quiser. Muito obrigado, obrigado. Não, meus amigos, fez. Até uma próxima, se Deus quiser. Isto aqui, por acaso, é teatro natural. Aqui é trabalhar na terra. Aqui é o presente de Jesus. Ah, mas isto é um restaurante, aqui as quatro vaquinhas quando é que comecei. Estou a ver. Isto é tudo sem se desquiar. Aqui é o trigo, é verdade. Quatro, ali era a eira. Oh. A ti, Nossa Senhora. Referência do Esquier. Gostoso, não é? Isto aqui é uma matança. Uma matança de porco, aqui embaixo. É, cunhado. Ok, está ali Pedrosa. Isto, pode dizer que é mentira. Isto diga. Foi com esta navalha só. Mostra navalha, ok. Vai-se entretanto, vai-se entretanto. Que eu gostava muito, que era disse que era ok. E o 27, é? Só lembra-se 27, é? Então não. Ah, okay. E isto aqui, não é o disse que é. Ok, ok. Eu fiz aquele negocinho para lembrar dele. Ok, já percebi. Ezequiel Rodrigues, sou a mesmo, de, é, pronto, é aficionado mesmo do Ezequiel. Gostava muito Ezequiel. Dele. Ah. Foi sempre um homem sério para mim. Ok. Olha que engraçado. Aquela burra de milho dá notas, João. É, o homem só de uma região lá daquelas, são bom. A minha neta é que pôs as... É, o homem só uma burra de milho que é um espetáculo. É. A pena não tem mais daquelas, para aí, é verdade. Que maravilha, olha só. Acabasse ali com os teus óculos. Mesmo chega uma altura que a gente fica que nem umas cabaças, mas está bom. É para o senhor, povo ruim, não é? É, pá. É verdade.